vamos ver aqui, tem um vídeo que é um resumo da apresentação, assim. Melhores momentos. Eu vou deixar rolar, hein? Essa entrada não foi legal. Ela entrou pela casa, né? E aí tava todo mundo de frente pro palco, porque o som tava ali. Boa parte da casa não sabia que ela tava ali atrás. A ideia foi boa, mas não funcionou. Uma pena, porque ia ser pra dar aquele susto. Aí tá todo mundo ali na frente. Ai, ai, estou percebendo ali, ó, que ela tá lá atrás. Então, ó, tá vendo? Então tem uma galera no palco ali esperando, porque estão ouvindo o som vindo do palco. Estão achando que ela tá ali atrás do palco e vai aparecer. Não, ela tá atrás deles. Por isso que eu achei que a ideia foi legal, mas eles tinham que ter feito alguma... A produção tinha que ter feito alguma coisa pra deixar o pessoal do Big Brother ali perto daquela entrada. Ela entrou meio que sozinha ali, não tinha ninguém. Ó, esse vídeo não é meu não, hein? Tá rolando. Ó, oh, falou com todo mundo. Eu vejo todo mundo. Ah, cortou uma barata. Quando eu vi ao vivo, antes do programa acabar, né, o programa de televisão, antes dele acabar, eu percebi umas desafinações da Joelma nas músicas mais lentas. Vou até ver se alguém comentou aqui. Aqui, ó. Na minha opinião, foi o melhor show dessa edição. Joelma é maravilhosa. Meu Deus, foi lindo. Entrou por outra porta. Joelma é inigualável. Mulher incrível. Joelma chega a ser inacreditável. Uma mulher fazer o que ela faz ao vivo. Ela realmente é única. E tem mais, né? Tem aquela hora que ela se jogou dentro da banheira lá. Vamos ver. Deve estar aqui. Ah! Esse vídeo que a gente tá vendo tá fora de sync, tá? A imagem tá um pouquinho atrasada com a voz. Mas é o vídeo que foi postado no YouTube. Tá com uma diferença, né? Tá com um delayzinho. Mas no programa ao vivo não tava assim. Olha lá. Se o sonho tá mal, estou te perdendo. Eu amo você. Só pensei em você. Precisa. Roda, filha, roda! Eu estou morrendo. Ó, respiração, ó. Tá um pouquinho fora. Se o sono acabar, estou te perdendo. Te perdendo. A parte instrumental eu vou pular, é a parte legal de ver a dança, né, bater cabelo, aquela coisa toda, mas aí a gente vai receber aviso de direito autoral da parte instrumental. Vamos lá! És paixão, meu amor, primeiro, sinto cheiro, o vídeo tá assim, todo pulado. Caramba, até Rodriguinho estava se divertindo. Quem diria, hein? Só Joelma pra fazer esse milagre. Meu amor, primeiro. Opa! É.
às vezes acontece. Meu amor, primeiro. Meu primeiro amor. A loucura. Meu primeiro amor. O teu cheiro está me levando. É, tem umas notinhas aí que estão fora. É mesmo? Bem forinha, bem forinha. Primeiro amor, o teu cheiro está me levando a... Ué, é a filha dela aqui atrás, não é? Não é ela aqui? Ou eu tô vendo mal? Tô precisando trocar de óculos. O teu cheiro aqui, ó, é a filha dela? É a filha dela, não é? Eu acho. Agora. Eita! Joelma! Segura a afinação! Segura a afinação, vai no cabelão, segura a afinação. Eu quero piscininha, piscininha! Cadê? Passa a pomada. Passa a pomada na Joel. Mas estou te esperando. Estou te esperando. Esperando. Vou encontrar. O vídeo tá cheio de corte. Eu não tenho o vídeo inteiro pra mostrar pra vocês, né? Porque isso passou na TV. Só uma parte passa na TV e não tem o show pra assistir depois no Big Brother. Eu acho que não tem. Mas mesmo que tivesse, a gente ia receber aviso de direito autoral. Esse vídeo tá no YouTube, tá cheio de corte já, então eu tô seguindo com ele. Eu quero ver a piscininha! Bota pra fora. Bota pra fora. Amanhã tá zerado, tá em paz. Tá maravilhoso. Sabe como é que é? Então bota pra fora. Bora pra cima. Vamos lá. Essas cabeladas que ela dá. Cadê a piscininha? Piscininha! Artista quis pular na piscina com os participantes, mas a direção não liberou. Então ela decidiu pular na piscina de bolinhas. E foi aquela algazarra. Eu sei nadar, gente. Eu sei nadar. Eu sou do Rio Amazonas. De fato, foi uma das melhores festas do BBB 24. Eu tenho certeza que ficará marcada na memória de todos os participantes e dos fãs da Joelma e do Xande de Pilares. Cara, muito bom. E o que você achou da apresentação dela no Big Brother Brasil? Você acha que foi uma das melhores apresentações de todos os tempos no Big Brother? Deixa aqui embaixo seu comentário e também a sua sugestão para os próximos vídeos. E se você gosta de cantar, quer fazer aula de canto, conheça o Método MGC, o Método Márcio Guerra de Canto, que é um curso 100% online, em videoaulas muito práticas,
muito exercício de canto para você fazer e você pode treinar na sua casa, onde você estiver, a hora que você quiser, a hora que você puder, no seu computador, no seu tablet, no seu celular, com total mobilidade. Eu tenho alunos e alunas que estudam no carro quando estão no trânsito. E nada melhor do que você aproveitar o seu tempo fazendo aquilo que você gosta, que é cantar. Conheça o método MGC, o método Márcio Guerra de Canto, o link está aqui embaixo na descrição, e aprecie sem nenhuma moderação. E se não for pedir muito, deixa aquele like para fortalecer a nossa corrente. Divulgue nas suas redes sociais e espalhe a nossa semente. Eu sou Márcio Guerra, vou ficando por aqui. Até a próxima. Um forte abraço. Fui!